Mano, que raiva, velho. Eu cliquei para gravar, pensei que tava gravando, eu tava falando e não tava indo, velho. Agora que eu vim perceber, vou ter que refazer tudo de novo. Bom, galera, é o seguinte, nesse vídeo aqui eu vou estar te ensinando a como tá ganhando 5 itens de graça. São dois mapas que a gente vai precisar entrar. O primeiro mapa vai ter 3 itens de graça pra gente tá coletando e o segundo mapa vai ter 2 itens de graça pra gente tá pegando. O primeiro mapa que você precisa estar entrando, Panqueque Impeder Toy Ticons, não sei se é assim que se pronuncia corretamente, mas esse é o mapa que você precisa estar entrando. O primeiro item de graça que você precisa estar ganhando, galera, você vem aqui nesta barraca e vai ter esse botão. Você interagindo nesse botão, vai ter algumas missões para a gente estar fazendo. Cada pessoa tem missão diferente, galera. As minhas missões é diferente da sua e a sua vai ser diferente da minha. Então não tem como eu falar para vocês corretamente o que você tem que fazer. Então você vai ter que traduzir esses nomes em inglês e fazer 3 missões. Você fazendo essas 3 missões e coletando elas, você ganha um emblema e o item vai para tua conta do Roblox, que vai ser uma camisa 3D. O segundo item de graça para você estar pegando é bem simples. Vai ter esses 3 NPC aqui. Você interagindo nesses 3 NPC, que é você coloca suas bolinhas, né? E você pega através do seu ticons, que é aqui nessas panquecas. Você pega as bolinhas, bota aqui no NPC. Já coloquei na tartaruga. Vem aqui, bota na coruja. E depois vem aqui, bota no dragão, né? Depois que você coletar suas bolinhas de panqueca. Vem aqui no dragão, colocou nesses 3 NPC. Automaticamente você ganha um emblema. E o item vai para tua conta do Roblox. Bem simples e bem fácil, velho. Coloca literalmente nesses 3 NPC que você ganha. Não precisa colocar muito dinheiro nesses 3 NPC. O terceiro item é bem simples e bem fácil. Você precisa chegar em level 15, galera. Só chegar em tier 15 aqui que você ganha o item totalmente de graça. Eu não cheguei porque ele demora muito. Então acabei que eu nem consegui chegar para mostrar para vocês. É só chegar em tier 15 que você ganha aí o item de graça. Como é que faz para evoluir rápido nesse jogo? Primeira dica que eu dou para vocês: vem aqui e compra essa máquina de autocolete, galera. Essa máquina custa 1 milhão. É só você juntar 1 milhão. Você vem aqui, ó. Vai ter essas bolinhas de panqueca que vai estar chegando aqui, né? Você vem aqui, fica coletando, beleza? Quando chegar em 1 milhão, você vem aqui e compra essa máquina. Essa máquina fica para sempre e ele fica coletando sozinho automaticamente. Então isso ajuda muito. Só você ficar fecar que você consegue estar farmando muito rápido. Tem esse porquinho aqui que eu recomendo vocês comprar também. Ele custa 1 milhão e ele dá muitas vezes de mais dinheiro para você. Esse outro local aqui também recomendo muito você estar comprando vários desses aqui, porque isso aqui também ajuda muito você ganhar muito mais dinheiro. Ele custa bem pouco, mano. Você ganha com certeza muito dinheiro, então você vem aqui e fica dando esses pulinhos aqui, comprando muitas e muitas vezes. Eu comprei muitas vezes aqui, eu já tô com 1 milhão aqui, vocês podem ver. Então, por exemplo, eu venho aqui, ó, e boto nesse daqui, por exemplo. Mano, eu ganho muito dinheiro, tá ligado? Primeiro que esses NPC, eles dão muito mais dinheiro também, tipo 1,5 vezes, 1 vezes, 0,9 vezes, 2 vezes, entendeu? E também tem aqui em relação aos números. Quanto maior esse número aqui, ó, que você deixa, mais dinheiro você vai estar ganhando. Para aumentar sua torre, para você ganhar muito mais dinheiro também, é só tá coletando aqui nesses negócios, tá vendo? Vem aqui e coleta mais 50, ele aumenta mais 50 na torre. Então, quanto maior você colocar, beleza, mais dinheiro você vai ganhar. É claro que também tem um limite, quando chegar no limite, ele vai resetar automaticamente, beleza? Aí você vai e coleta aqui de novo, ó, que ele vai estar aumentando. Vocês podem ver, vem aqui e botar mais 100, ó, ele aumenta mais 100. Então é só tá aumentando aí, beleza, que ele vai estar dando muito mais dinheiro para você. Tem também as receitas aqui, quanto mais tier você aumentar, mais receitas boas você vai estar pegando e muito mais dinheiro você vai estar ganhando. Vocês podem ver que eu tenho aqui, ó, esses tipos de receita e eu ganho muito dinheiro. Porque eu já tô no tier 8 aqui, não. Já tô no tier 8, que é num vulcão aqui. Quando chegar no tier 9, eu vou estar desbloqueando uma nova receita. E é isso, galera. Esse é o básico desse jogo de Ticons. E para ganhar os 3 itens de graça é desta maneira. Só chegar aqui nessa barraca, fazer 3 missões que você ganha o item. Só chegar em tier 15 que você ganha o segundo item. E só interagir com esses 3 NPC que você ganha o terceiro item. Muito simples e muito fácil. O quarto e o quinto item para você ganhar é através do mapa da NFL. Exatamente, galera. O novo mapa da NFL chegou aqui e veio 2 itens de graça para nós. É bem simples para você estar ganhando, beleza? O primeiro item deste mapa, para você ganhar, você precisa chegar em level 2, galera. Aqui no centro vai ter esse minigame onde você pode estar interagindo nele e você tá jogando. Você jogando ele e você chegando level 2, galera, você vai estar ganhando um taco, beleza? E você vai ganhar também uns capacetes, uns negócios aí, uns acessórios que você pode estar equipando. Você equipando o seu taco, galera, os seus capacetes, os seus acessórios, você vai até a máquina de tirar foto e você tira uma foto. Você tirando a foto, você simplesmente ganha um emblema e o item vai para tua conta do Roblox. É bem simples. Chega level 2, equipa o seu taco aí, beleza, que você vai estar ganhando. Você tira uma foto que você ganha o item. O segundo item, galera, deste mapa já é um pouquinho mais difícil. Você precisa passar de level 10, galera. Exatamente, você precisa chegar em level 10 e passar de level 10 para você ganhar o item. É bem simples mesmo e bem fácil. Só chegar level 10 que ganha um emblema e o item vai para tua conta do Roblox. Não tem dificuldade. É muito simples e muito fácil estar ganhando todos os 5 itens de graça através desses dois mapas. Comentem aí nos comentários se
que vocês conseguiram todos os 5 itens, beleza? Por mais é isso, eu vou estar finalizando. Deixa o like pra fortalecer. Valeu, falou. E lembrando que todos os itens vai estar na descrição aí, beleza? O nome, tudo certinho. E os mapas também vão estar os links deles na descrição aí. Se caso você quiser estar pegando esses 5 itens de graça nesses dois mapas.